Thank you.
Então vê o que aconteceu. É? Tá filmando e depois vê o que aconteceu. Tá. Aí aqui, ó. Vou fazer até aqui, ó. Mas... vou passar pra cá.
Tá vendo? Não pegou nem a estrada, não. O morro. Onde que os coalas tá pegando esse coqueiro? Ah, tá pegando esse coqueiro aqui, ó. Tá pra cima. É, eu metade do morro pra cima. Thank you.
Passar o fim de semana aqui com a gente. Tá chovendo aí? Aqui também. Da noite inteira. Aqui também deu uma paradinha. A gente acabou de sair com os cachorros ali. Agora eu vou arrumar a cozinha. Por que você quer vir ajudar a arrumar a cozinha? Ah, a Helena falou assim, se você quer vir ajudar a arrumar a cozinha. Comer não. Ela falou... Ela falou, comer não, só arrumar a cozinha. Só arrumar a cozinha. Ele comer também. Como é que tá gostoso? Ela tá rindo aqui. Tá muito gostoso, é. Tá perdendo. Ela falou assim, que aqui tá muito gostoso, que você tá perdendo. Hoje eu fiz bacalhau. Você gosta de bacalhau? Ih, dançou. Ele não gosta de bacalhau. Ainda. Melhor pra nós. Olha lá, falou que melhor pra nós, que ela adora bacalhau. E arroz na grelha. Ih, ele fez um bolo de cenoura. Olha que delícia! Arroz, que delícia! Cobertura de chocolate? É sem chocolate, mas quando for fazer, ele faz também. Ótimo! Ah, ficou pior. Nós queremos cobertura. É, a gente que gosta de cobertura. Não vai lá não. Só um minuto. Vai começar com tudo, tá? Tá bem. Vai lavar, não vou lavar. Mandou um abraço para ele. Para ele também. Para ele também. Para ele também. Para a Luz também. E para a Luz também. Tá? Então fica com Deus. Um beijo. Yeah.
tá com a tampa, Raleira. Ela vai. Ela só dá uma flor, né? Você vai medindo tanto a pouco para pouco que você quer. Mais ou menos. Saudades, muitos beijos. Ó. Saudades, muitos beijos. Faltou você. Eu amarrei um fiozinho nele para tentar descaroçar. Acontece que na azeitona verde, ele não descaroça nem a pau. Só a azeitona preta mole. É, só. Aí eu falei para ele, nossa senhora. Mais uma antiga a gente não acha mais, uma antiga não é uma negócio também. Ele está aqui nisso e falou, já você pode não, vou me falar tudo. Eu preciso achar um bom. Quer dizer que esse aqui só não é bom nada, né? Só não, só do vermelho que é mais macio. Aí você pode colocar aqui na almoçada. A gente toma na verde? Não fica que ele descaroça da televisão. Ah, é? Deixa eu lavar, né? Agora fica assim. Vamos colocar de volta já. Não serve mais as coisas. Não importa, sabe o que você faz? Segue e larga ali, que aí depois eu guardo, tá?
Tchau.